Porto Alegre, talvez vamos cantar em Gramado também. Ó, lindo Gramado, muito Muito, legal. muito. Dr. Stark, a Suelen, que está aqui, ela foi junto comigo para a Foi. Europa Ah. no festival com a Patrícia Costa. Ah, que bom. Aonde foram na Europa? Viena, Áustria, depois Uau. nós fomos para Praga e Munique. Ah, que bom. Este foi a competition, Isso, ano passado. concurso, né? Sim, que ela ficou campeã. Sim. Ah, que legal. Eu fiz estudos em Viena faz muitos anos, quando eu era aluno da college, da universidade. E nunca voltei para Viena. Eu gosto muito voltar em algum momento. É lindo lá, E lindo, lindo, lindo. vocês comeram aquele bolo famoso em Viena que chama Zuckertort. É um chocolate muito escuro, muito forte. Vem do Hotel Zucker em Viena. É muito Esse bom. eu não. Você comeu, A gente Sueli? não conseguiu. A gente foi só naquele café Mozart da ópera. Ah, muito bem. Muito bem. Um E Mozart Apfelstrudel. Kugel, aquela bola, né? De chocolate, é bom. É, comemos Apfelstrudel. Muito bom. Ah, good. I love that too. E cerveja, com certeza, né? Muita. Muita. Parabéns. E Tiago, como vai seu trabalho lá? Olá, Dr. Stark. Olá. Você tem coral, você é condutor também, né? Eu tenho um coral, o coral que era da Silmara anteriormente, Ah, agora eu que rejo, e uma orquestra no colégio também. que bom. Muito bem. Parabéns. No colégio que ele estudou de criança. Ah, ótimo. Muito bem. Oi, Edilson. Dr. Stark, eu divulguei. Essa conversa, masterclass no Coral Paulistano, então nós temos alguns cantores que virão também assistir. Que bom ver É. eles. Boa ideia. Doutor Stark, muito Oi, obrigado. tudo bem? Tudo bem? Muito obrigado pela sua gentileza dessa masterclass. Ah, E de nada. a gente está transmitindo ao mesmo tempo no YouTube também, tá bom? Uau! Estamos em todo o globo inteiro. Muito bem. E é legal porque terminando a Masterclass já fica a gravação disponível lá no nosso canal do YouTube. Ah, ótimo. Muito bem. Muito bem. Então, é um prazer muito grande para mim para estar aqui com vocês e falar um pouco da música e a situação em que encontramos neste momento. É muito estranho, né? A gente tem aqui não, a Débora Rossi. Quanto tempo que eu não te vejo, Débora? Eu também. Tudo bem, É. gente? Ah, Silmara, tudo. Maíra. Você tá boa? Eu Tudo tô jóia? bem, graças a Deus. Ai, Tudo que bem. bom. Vamos nos apresentando. Jonas Mendes é da onde? Lembra? Paulistano. Paulistano. O Weber também? Não, Weber Sim. não, não. Ah, não, eu sou de São Paulo. Só isso. Ah, tá. Você é regente, Weber? Sou clarinetista, mas Ah. eu tenho muito interesse em aprender sobre regência. Que bom, prazer em te receber aqui.
A Carolina Milani. Tudo bom, Carol? Deixa eu ver quem mais aqui. Larissa. Larissa é do Paulistano? Larissa é uma amiga minha regente que... Ah, legal. É super, super engajada na causa. Tudo bom, Carol? Oi, Silmara. Oi, gente. Tudo Oi, Carol. Bom? Tudo bom? Bem, graças a Deus. Saudades. Nem me fala. Muita, muita saudade. Feliz por estar aqui. Consegui entrar. Que bom. Uma loucura de gravação. Tá uma doideira, mas tudo bem. Dr. Stark, a Carolina e a irmã Marcela, elas têm um festival grandioso em Catanduva. Catanduva, onde? É interior de São Paulo, dá 3 horas e 20 de São Paulo. Ah, que legal. Quantas pessoas? Umas 300 pessoas cantando, Carol? Mais ou menos, 300 pessoas no palco. Uau! São crianças, adultos ou... Crianças, adolescentes e adultos, né, Carol? Que bom! Cada ano você tem este festival? Isso, e a 7ª edição seria em setembro, provavelmente vai ser no primeiro semestre de 2021, vamos aguardar, né? Ah, que bom! Que bom. Parabéns! Obrigada! E a Patrícia Costa, que é a regente sempre do festival dos... É a regente sempre convidada, né, Carol? Eduardo Fernandes, Isso, Patrícia Costa. Bem legal de regentes, né, Silvia? É, imagino. Uau. Muito bom. Maíra, se você quiser dar início... Estamos começando aí. Espera 5 minutos. Que... O Edilson que ia começar, mas ele vai falar alguma coisa? Você, Sil? Não, podemos... Deixa eu ver. Vamos dar uns 2 minutinhos? Ah. Que agora estão começando a entrar, né? Uhum. Brasil, né, Dr. Stark? Entendo. Mas, Dr. Stark, muito obrigada, como o Edilson já agradeceu, né? Eu pedi para a Maíra entrar em contato, que para a gente é um enorme prazer tê-lo aqui, né? E em breve no Bacarelli, como esteve há 2 anos atrás, que para a gente ter você aqui conosco é uma troca de conhecimentos e só vai aprimorar cada vez mais a nossa performance. Muito obrigada de estar aqui com a gente. De nada, de nada. É um prazer enorme para ficar aqui com vocês e falar um pouco... da música e eu gostaria muito conhecer mais as programas vocês têm, esses festivais, os corais que têm, porque adoro a música que já se, conhece em Brasil e quero conhecer mais ainda, todo momento mais. Meu plano era ficar em Brasil este momento até julho, mas o coronavírus teve outra ideia e voltamos para os Estados Unidos em março. Mas eu vou voltar, já falei para a Maíra, tenho plano para voltar em Porto Alegre o ano que vem, em maio, mas quando ficamos liberados desta quarentena e podemos viajar de novo, eu estou pronto para deixar tudo a responsabilidade aqui em Indianápolis para voltar para 2, 3 semanas em Brasil. No momento, muito rápido. Legal. Ah, mas poderia deixar 2 dias reservado para dar um curso lá no Bacarelli para os regentes, né, Maíra? Com certeza, sim. Falamos disso, terça-feira. Ah, então, já fica aí o convite. Eu tenho certeza que todo mundo que está aqui vai gostar de estar com a gente lá no Bacarelli. Eu também. Para você dar um curso para nós. Eu tenho memórias lindas daquela experiência 2 anos atrás. Eu gostaria muito de voltar e conhecer mais o coral, a orquestra, os estudos, alunos que vocês têm lá. É um nível muito alto. Que bom. Foi dia 10 de janeiro, né, Maíra? Foi. Nossa. 10 de janeiro. Foi bem no meio. Maravilha. Podemos dar início, Maíra. Tá, então, boa noite, pessoal. Que bom ver vocês aqui.
a gente, com muito prazer, que a gente convida e traz aqui o queridíssimo e, como eu coloquei lá no meu Instagram, inspiração para a gente, o maestro Dr. Eric Stark, diretamente de Indianápolis. Eu tive a sorte, a honra de ter sido aluna dele no mestrado e compartilhado um bom tanto de tempo e experiência sendo pianista do coral da Butler, que ele era o regente, e cantando no Indianapolis Symphonic Choir, que ele é o regente e diretor artístico. O Eric Stark é diretor das atividades corais na Butler University, que é lá em Indianapolis, e, como eu disse, diretor artístico do Indianapolis Symphonic Choir, que é uma instituição enorme, ele vai falar mais o número de cantores, mas mais de 100 cantores, que se reunirão também semanalmente e fazem diversos programas com a Orquestra Sinfônica de Indianápolis. Já cantou nos principais palcos dos Estados Unidos, Carnegie Hall. Inclusive, eu estava nessa vez e foi uma experiência incrível. Foi a premiere de uma peça que foi escrita e encomendada para o coro, super, super atual e contemporânea. Eles cantaram em Washington, Lincoln... Kennedy Center. Kennedy Center, dois anos atrás. É uma instituição muito séria e muito importante, muito relevante no cenário coral dos Estados Unidos. E o programa coral da Butler, que ele coordena, posso falar porque eu fiz parte, é extremamente organizado, de modo que alunos de música, alunos de canto e alunos de qualquer curso dentro da universidade podem participar. Claro, é dividido por níveis, mas é feito de uma forma super acolhedora e artisticamente muito, muito interessante. Lá, o movimento coral é um movimento extremamente organizado. Vocês devem ver e receber arranjos e partituras, tem editoras. Lá é tudo, eles estão bem à frente nessa questão de organização coral, e acho que o Eric Stark tem um papel muito importante nisso, de divulgar e de difundir essa música coral, que a gente tanto ama. Claro, não vou ficar falando, mas eu queria apresentá-lo e queria dizer que o nosso grupo aqui é super diverso e eu estou muito feliz com isso, a Silmara também. Nós temos alunos de música, alunos de canto, que cantam no Coral do Bacarelli. Temos alunos meus da Escola Municipal de Música, que eu também estou super feliz de estarem aqui, instrumentistas. Temos regentes empreendedoras coral, né? A Marcela e a Carol aqui, que tem esse festival incrível. Rafael de Campinas, também o guerreiro aí da educação musical. Regentes do Instituto Bacarelli, cantores profissionais do Coral Paulistano, o Jonas, e regentes e colegas apaixonados por música coral. Então, você já falou, Dr. Stark, mas se você puder falar um pouco do seu trabalho para a gente e se apresentar melhor. Muito obrigado, Maíra e Salmara, e para todos. Eu preciso falar duas coisas importantes ao princípio. Primeiro, desculpe o português. Por favor, se vocês podem falar devagar para mim, para entender e ajudar-me entender as palavras. A segunda coisa é para dar um oi para Patrícia Costa. Oi, Patrícia, tudo bem? Que pena que não nos pudimos encontrar em Rio de Janeiro em fevereiro, quando estivemos lá para o carnaval, mas sempre eu gosto de ver suas fotos e coisas em Facebook, e algum momento vamos encontrar de novo, né? Alguma hora sim, Eric. Obrigada. Muito obrigado a você. É um prazer e um honor muito grande para mim, para estar com vocês hoje e passar este tempo falando de nosso trabalho em comum, que é da música e da vida coral. Mas este momento é um momento
muito raro, muito diferente, em que esperamos a liberação para começar de novo o trabalho com os ensaios e concertos e tudo isso. Mas como falou Maíra, faz 25 anos, eu acho, agora estou em Butler University, e neste momento estou no momento de começar o ano 19 com o coro sinfônico aqui em Indianapolis. E eu tenho muita sorte a morar aqui em uma cidade que adora música, adora arte e dá apoio para os grupos musicais que temos aqui. E tivemos oportunidades para apresentar concertos de Brahms, de Beethoven, cada ano Messiah, Handel Messiah com orquestra, e também viajamos em tour por Itália, China, e em 2 ou 3 anos, como falei, vamos viajar para o Brasil, e espero que podemos cantar com vocês em algum momento. Um concerto deve ser muito, muito lindo. Eu tenho um trabalho que é um sonho maravilhoso. Sempre eu quis ter um trabalho assim, mas nunca imaginava que pode ser minha vida atualmente real. Ensinar em uma universidade do nível de Butler e ter um grupo como o coro sinfônico e ter oportunidades para viajar no mundo inteiro para dirigir concertos em Hong Kong e Bolívia e também com os paulistanos em São Paulo faz 2 anos atrás. Eu realmente estou vivendo um sonho e nunca quero acordar, porque adoro trabalhar com música. E desculpa o cachorro, Rudy, fala oi para vocês. Drico? Drico? Um momento, eu vou fechar a porta. Oi, professora. Oi, Gui, saudade. Eu estou aproveitando para matar a saudade do povo aqui. Ah, desculpa. A vida continua, não? Não importa. E não lembro o que eu estava falando, Maíra. Estava falando da sorte de trabalhar desse trabalho. E principalmente de trabalhar com alunos como Maíra, alunos de talento e nível muito altíssimo, porque sempre estou aprendendo eu mesmo quando estou trabalhando com meus alunos. E eu sei que vocês já tem essa experiência com suas situações também. E por isso eu acho que trabalhar com música é alguma coisa muito especial, porque mesmo somos nós, os professores, os maestros, todos somos, estamos aprendendo a cada momento, cada ensaio. Assim estamos sempre fazemos um processo de renovar a coisa de aprender, e é um privilégio muito grande disso. Eu não pensei em ser músico quando era jovem. Na minha família, meus pais adoravam música, e assistimos concertos de Broadway, de orquestra, de coro, mas eles não sabem muito, muito em nível profissional de ser músico. Então, quando eu cheguei na universidade,
estudando ciência química para ser médico. E eu tive muito problema com matemática e tudo isso. E então, ao fim do primeiro ano, eu liguei para meus pais e falei, eu vou trocar my major, I'm going to change my focus, para música. E eles não falaram nada. 2 minutos, eu acho. E finalmente eles falaram, ok, boa sorte com isso, não sabemos muito, mas vamos dar apoio. E eu tive muita sorte neste momento, porque eles assistiram aos concertos que eu apresentei e eles deram muito apoio para mim. Então, eu acho que o caminho, a rua para ser música pode ser diferente para cada um de nós aqui neste Zoom, né? Para mim era assim, boom, para chegar em ser música. Para vocês, talvez era em direito, começou desde jovem. E este, eu tento de lembrar esta experiência, minha experiência, quando eu estou ensinando, porque eu sei que os meus alunos, talvez eles tenham algumas dúvidas de como posso ser músico. Eu quero ser maestro também, mas não sei se é possível. E o meu trabalho é acompanhar eles nesta viagem até suas metas. E é um privilégio, eu gosto muito disso. Esse é um pouco de mim. Maíra, é suficiente? Nossa, minha internet ficou ruim. Desculpa, o que, que você falou, Tino? Sim. Se esta era a pergunta que você pediu. Sim, eu queria que, se você pudesse aprofundar um pouco mais, então, falando dos coros universitários, os níveis diferentes da Butler, para a gente fazer um comparativo com a nossa realidade aqui. Sim, posso. Em Butler, nós temos uma escola para música, para os alunos que querem ser profissionais, maestros, professores, cantores, qualquer coisa. E cada ano, eu acho que temos 200 alunos de bachelorato. Alguns para master's degree, como Maíra, 40, 50, em várias áreas. Choral conducting, piano playing, estas coisas. E nós temos vários coros em Butler. Eu sou diretor de 2. The Butler Chorale é um grupo de 30 até 40 pessoas, alunos mais avançados, os alunos maestrados e também os outros alunos mais velhos, com mais experiência. E eles tem ensaio 3 vezes cada semana para 1 hora e meia cada vez. Então, 4 horas e pouco em total para cada semana. E nós damos apresentações 3, 4, 5 vezes cada semestre, cada 4 meses, vamos falar. E também temos um grupo um pouco parecido, mas com nível mais básico. University Choir, ele chama. E maestro é minha colega John Perkins, Dr. John Perkins, Patrícia conhece. E eles são os alunos novos em Butler. O primeiro ano, ou alguns casos, o segundo ano em Butler, eles ficam neste coro para ter uma experiência que pode ajudar a formar um base de como é cantar em um coro acadêmico,
quais são as expectações de trabalho em casa, de ensaiar individualmente entre os ensaios que temos em total. E este ano, ou dois anos, lo que seja, eles aprendem a maneira de ser cidadão, is that correct, Maíra? Citizen? Cidadão. Cidadão, de coro, com responsabilidade. E aprendem e cantam peças um pouco mais básicas, mas de nível muito, muito qualidade. E muitas vezes nós colocamos estes grupos juntos para cantar oratório, cantata, obras maestras mais grandes. Alguma vez cantamos Messias de Handel, obras de Puccini. Ele tem uma missa, a Missa da Glória, que é muito linda, e cantamos este para um concerto de Natal. E, inclusive, cantamos os choros número 10 de Villa-Lobos, faz 6 anos. Uma experiência incrível, né? Esta composição. Também temos um grupo mais pequeno, um chamber choir, um coro da câmara. Eu sou maestro deste. Temos entre 12 e 16 individuais neste coro. Eles têm outra audition para entrar. E este coro tem um nível mais alto de todos que oferecemos em Butler, porque nunca utilizamos o piano neste coro. Eles têm que ler as partituras e cantar a capela. E eu sempre uso a... Qual é este, Maíra? Tuning fork. Qual é essa palavra? Diapasão. Diapasão. Thank you. Obrigado. Para orientar o tônico e já, vamos assim. Então, eles estão aprendendo um outro nível mais alto de ler, de ficar numa ensemble muito pequeno, onde cada um está dependendo, é correto? Em outro. Cada um tem responsabilidade para cada um no grupo. E como vocês já sabem, este é diferente em um grupo pequeno de 2 pessoas ou 16 pessoas. Porque se apenas uma pessoa fica doente ou não praticava e não sabe suas notas, a partitura, todo o grupo vai perder a experiência. Então, eles têm que trabalhar um pouco mais para ser parte disso. Várias vezes também oferecemos um coro treble, das vozes altas. Pode falar um coro de mulheres, mas também temos homens que cantam nesta área de tono. Este não importa para nós. Pode ser menino, menina, homem, mulher, só que canta nesta área de soprano e de contralto. Este coro chama Spectra, e John Perkins também é maestro deste. Nos últimos anos não oferecemos este porque estamos um pouco pequenos, com menos alunos para os coros diferentes, mas com certeza vamos oferecer de novo em um ano ou dois, eu acho. Estes são os coros oficiais em Butler. E os alunos que cantam nestes coros fazem uma cadastrão cada semestre e eles ganham crédito para estar neste coro. Também Butler são grupos como clubes sociais. Eles cantam, mas não ganham crédito. E também eles têm seu próprio líder. Não tem um professor like me,
tem um aluno que pode dar direção para o grupo. Tem um grupo de homens, o nome é Out of the Dog House, fora da casa de cachorro, porque a mascota de Butler é o cachorro bulldog. Out of the Dog House. E também tem um grupo de mulheres, chama Freshly Brewed, como cafezinho. E eles cantam música popular, muitas vezes com beatbox, assim. E eles têm seus próprios concertos em Butler e também na cidade ou fora da cidade. Eles fazem gravações algumas vezes. E também eles compartem o palco com nós algumas vezes para o concerto de Natal, Rejoice, que é muito, muito grande. Nós gostamos de compartilhar o palco com os vários grupos em Butler. Também temos orquestra e uma banda de eventos e vários grupos da Câmara de Instrumentos, mas estes são os principais corais. Obrigada. Você trabalhou você ficou alguns meses aqui no Rio Grande do Sul, trabalhando na universidade. Era um coro de estudantes de música? Sim. A ideia era trabalhar em duas universidades, em URGS, em Porto Alegre, com José Leia Borger. E este é um programa acadêmico da música. Eles ganham crédito, eles querem ser profissionais. Também eu iria trabalhar também com o coro de Pukis. Não sei se falo de correto. Este é mais um clube. Não são alunos da música especificamente. Só reúnem durante as noites como um clube para cantar e apresentar um concerto cada semestre. Mas eles não ganham crédito, eu acho. É um pouco diferente. E a ideia era que eu iria trabalhar com os dois grupos, as duas universidades, URGS e PUCs, e ao fim do semestre, atualmente, na semana passada, iríamos dar apresentação juntos e alguns masterclasses. E agora vamos tentar de novo em maio do ano que vem. Uhum. E como você disse que voltou para os Estados Unidos por conta da pandemia, e nós conversamos na terça-feira, que as coisas aí elas estão um pouquinho, alguns passos na frente, por enquanto, uhum. né? E eu queria, então, perguntar para você se as coisas estão voltando, os grupos musicais, se há uma recomendação, uhum. Se você se sente seguro. Sim. Depende de muitas coisas, né? Bom, eu acho que aqui na América já atingimos o ponto mais alto da pandemia e estamos aqui nesta parte. Alguns estados, New York, quem teve muito controle, está já baixando muito. Aqui em Indiana, onde moro estivemos lá no, em cima e agora está baixando um pouco, mas temos muitas pessoas aqui na América que já acham que a pandemia foi fora e não existe mais. Não é verdade, mas eles pretendem sair sem máscara e ficar sem distância social um entre outro. E é possível que este vai causar um pico segundo, a second wave, onda segunda. E vamos ver nestes meses de junho e julho como que vai acontecer. Também tivemos estes protestos da morte de George Floyd. E estamos todo o mundo aqui na América protestando contra o racismo que temos ainda, lastimamente, aqui nos Estados Unidos. E algumas vezes the protesters
Estas pessoas estão ficando com distância, mas muitas vezes não podem, porque tem tanta gente. Este também pode causar subir mais o nível. Então, ainda estamos aprendendo e observando como vai o vírus. E uma coisa que precisamos lembrar sempre é que nós não estamos em controle do vírus. O vírus vai segundo seu próprio timeline, segundo seu próprio relógio, e não podemos avançar este processo. Vai precisar quanto tempo que vai precisar. Mas você me falou na terça de que a universidade vai voltar às aulas. Isso, e tem um programa. Sim. Nós, tenho certeza que nós todos estamos muito interessados em saber como que isso vai... Eu acho que temos um pouco sorte aqui neste país, porque, como vocês já sabem, na América estamos na férias de verão agora. Junho e julho e agosto, as universidades, as escolas estão fechadas normalmente. Então, temos este período para aprender, para fazer planos para o começo do ano acadêmico ao fim de agosto ou setembro. Esta é uma vantagem, eu acho, para nós, para ter este espaço para pensar, para formar planos. E assim que já vimos o nível um pouco mais baixo cada dia, as universidades, muitos, não todos, as universidades já falaram que vão abrir no ano novo que vem. Aqui em Indiana temos umas universidades muito grandes, famosas, Notre Dame University, 40 mil pessoas. Indiana University, mesmo, 40 mil. Purdue University, 45 mil pessoas. Eles já falaram que vão abrir fisicamente. E Butler, a minha universidade, também falou isso. Mas algumas coisas vão ser diferentes. Cada quarto onde tem as aulas, normalmente cabe 30, 50, 120 pessoas. Agora, com distância social, é muito menos. Só cabem 20 pessoas, 15 pessoas, 10 pessoas, em alguns casos. Então, os professores têm que dividir as pessoas na aula. O primeiro dia, estes 10 podem assistir aqui no quarto comigo. O resto vai para a biblioteca e assiste com Zoom. E outro dia, vocês vêm para a aula, outros vão para o dormitório e assistir eletronicamente. E eles acham que este pode ajudar a não transferir o vírus com muita frequência. Também, eles cortaram o semestre 3 semanas. Normalmente, nós temos algumas férias durante o semestre, fall break, Thanksgiving break, Labor Day, não temos aulas. Eles jogaram fora tudo isso e fizeram mais compacto os dias das aulas e vamos fechar o semestre das aulas em novembro. 3 semanas antes que é normal. E os alunos podem voltar para casa e depois nós temos Thanksgiving em novembro. Vocês sabem, comemos todas as coisas, turkey, potatoes, stuffing, ficamos gordos. Depois de Thanksgiving, os alunos vão não voltar. Não vão voltar ao campus, vão ficar na casa e vão fazer seus exames eletronicamente, porque os líderes acham que viajar
desde aqui para New York, aqui para Flórida e voltar, põe em risco a transferência de vírus, porque passaram os voos ou aeroportos. Então, vão jogar fora tudo isso e cortar um pouco o semestre. Mesmo assim, sabemos que vamos fazer com os coros, porque ainda, eu acho, não temos informações suficientes para saber se é safe ou não. Minha colega Richard Clark, ele é diretor da orquestra, ele já tem planos para ter sua orquestra, mas não com 80 pessoas, só com 45, porque no quarto de ensaio deles é muito grande e as medidas falam que pode caber 45 pessoas com instrumentos à distância e não tem transferência. Minha colega da banda também, ele pode ensaiar e ter concerto com 40, 45 pessoas. Eu acho que não podemos fazer isso com os coros, porque é diferente. Como vocês já sabem, quando cantamos, quando falamos voz forte, estamos distribuindo gotas de saliva, de coisas da água, e este pode ter o vírus se você está infectado. E pode lançar a distância 3 metros, 4 metros ou mais. E também as gotas muito pequenas podem ser suspendidas no ar 10 minutos, 15 minutos ou mais. Depende se você tem ar condicionado no quarto e movimento do ar. Eu posso passar o vírus desde aqui até outro lado do quarto quando eu estou cantando. Existe uma pesquisa neste momento na Universidade de Colorado e eles estão estudando a transmissão do vírus e de aerossol, palavra? Uhum. Para os coros. E para o soprano, que pode ser diferente que contralto, que pode ser diferente que tenor, de baixo. Também para os atores de Shakespeare, que utilizam a voz muito alto assim. E também para os músicos do vento, de oboe, de trompeta, essas coisas. E eu acho que esta pesquisa vai ter alguns resultados ainda em agosto ou setembro. E vai ser muito interessante aprender o que eles vão falar. Mas alguma coisa um pouco depressiva era anunciado ontem. Já vocês sabem, talvez, que o New York Philharmonic, o orquestra New York Philharmonic, muito famoso, já anunciou que vão fechar até janeiro. Eles não vão dar apresentações. E eu acho que se New York Philharmonic não vão ter concerto, Indianapolis Symphony Orchestra também não vão ter. Eles não já falaram nada neste momento. Mas eu acho que the dominoes will start to fall soon. É um pouco depressivo. É, no teatro também, ficamos sabendo essa semana, no Teatro Municipal aqui, sim, que esse ano 90% de chance de não voltarmos com, sim, programação com o público. Talvez ensaiar nesses, sim, moldes, mas não voltar, uh-huh, com o público. E aproveitando uma pergunta que não tem resposta, mas eu queria saber o que você pensa, a gente conversa muito, e eu tenho conversado com vários colegas aqui, alunos, a gente fala, quando tudo voltar ao normal, porque quando tudo voltar ao normal, você acha que as coisas, que o normal vai ser o normal que nós estávamos acostumados? O que, que você pensa do que vai ser o novo normal? Eu acho que é impossível voltar para o normal que tivemos antes, eu acho. Eu acho que
já estamos vivendo com coronavírus para os anos que vêm, muitos anos talvez, porque mesmo que tenha uma vacina, não é garantia que vai ser efetivo para todo o mundo. Não temos vacina contra a gripe normal ainda, não temos vacina para HIV. Nós temos este sonho de ter vacina, mas não temos garantia que vamos ter. Eu acho que quando estamos no ponto de voltar às atividades normais, vamos ver algumas diferenças. Todo mundo vai usar máscara, todo mundo vai aparecer japonês, né? Porque eles já usavam desde faz muitos anos. Agora, nós estamos acostumando e temos o modo de máscara, um desenho para concerto, um desenho de cachorro, qualquer coisa. Estamos acostumando a isso. E eu acho que nós podemos falar com máscara e talvez seja possível inventar uma máscara que pode utilizar para cantar também, não sei. Mas estou certo que algumas pessoas estão tentando fazer isso, porque se alguma pessoa inventa esta máscara nova, vão ser ricos, né? Então, certo que estão trabalhando nisso. Vamos take temperature, tomar temperatura de cada pessoa. Quando Butler começa de novo, cada professor, cada aluno, quando entra no campus, cada dia tem que passar para médico para tomar temperatura. Este vai ser normal. Eu acho que nós todos vamos ter estes termômetros de infrared, né, que aponta aqui na cabeça e imediatamente fala. E outra coisa vai ser diferente que é a vida virtual. Eu acho que para meu coro sinfônico, nós temos pessoas que gostam de assistir as apresentações que são velhos, né? 60, 70, 80 anos. Alguns deles não vão voltar para o teatro nas suas vidas, eu acho, porque eles vão ter medo um ano inteiro, dois anos inteiro. Então, mas nós podemos desenvolver o conteúdo para online, os concertos, e podemos pôr em YouTube ou qualquer coisa. E este vai ser melhor, porque este pode ajudar-nos a alcançar uma audiência mais grande. Não simplesmente em vivo, mas também em online. E este pode ser uma coisa boa que vem de tudo isso. Eu acho que todo mundo vai ter um pouco medo a primeira vez que seu aluno faz achu! Ou em suas aulas. Todo mundo vai fazer isso. Vai, fora! Tchau! E nós precisaremos acostumar um sentido diferente, um sentido de saúde, e cuidar uno a outro, que é diferente. Mas a música vai sobreviver. E os corais vão sobreviver. A música coral é o músico mais antigo do mundo inteiro. Mais que orquestra, mais que banda, mais que The Beatles, tudo isso. Existe uma coisa dentro de cada pessoa que precisamos ficar juntos, cantando juntos. Eu estou certo que vamos sobrepassar este momento e cantar de novo. E neste momento vamos entender alguma coisa mais que antes. Que significa ficar juntos num grupo de 40, 60, 120 pessoas? E como eu estou conectado com você e você e você. Nós somos um organismo só.
e nós dependemos um ao outro. Se você fica doente, é possível que eu possa ficar doente também. Então, nós precisamos cuidar de todos. Uhum. Que bom ouvir tudo isso, porque a gente... Eu acho que isso é normal com todo mundo aqui, que a gente passa por momentos de otimismo e momentos de pessimismo. Quando a gente faz um coro virtual, que também é uma questão que a gente conversou e eu conversei com vários regentes, é um trabalho, é frustrante, manda, grava, volta, corrige. Mas quando a gente vê as pessoas... Eu acho que a gente está aprendendo a achar isso mais próximo da nossa realidade. A gente fica buscando coisas que nos tragam de volta para a nossa realidade presencial. E, às vezes, não sei se você conhece a expressão da ficha cai, quando você entende que aquilo está acontecendo mesmo. Uhum. A gente tem um grupo aqui bem diverso e eu gostaria de falar um pouco de música para animar o pessoal, que daqui a algum tempo a gente vai estar fazendo música. A gente tem estudantes e regentes. Você conhece os coros do Brasil, você sabe que a nossa realidade é muito diferente. A gente... eu posso dizer que é mais difícil fazer música aqui por questões estruturais, salas boas de ensaio, acesso, sim, a partituras, uhum, arranjos, bons profissionais. Então, todo mundo que está aqui, né, não são só pessoas que amam a música coral, mas que são guerreiros da música coral, que lutam para que isso aconteça. E quando a minha experiência nos Estados Unidos, as coisas parecem muito mais fáceis, do ponto de vista até do preparo dos alunos. Uhum. Aqui a gente tem diversos artifícios para que isso seja mais agradável e prazeroso. Nós temos um movimento aqui de coral cênico, que não é igual ao show choir, mas que é o coro, como é do Bacarelli, da Patrícia, das meninas da Marcela e da Carol, que é muito forte, que isso é muito atrativo para os nossos jovens participarem, uhum, do coro nesses moldes. Eu queria saber o que você pensa. Eu sei que você, claro, aprecia, gosta, mas eu queria que você pensasse, que você comparasse agora, sabendo mais dessa realidade, já que você ficou aqui no Brasil, e que nos dessem uma palavra de... força, ânimo, para que se a gente está no caminho, o que você acha? Boa pergunta, vou tentar. Eu sei que aqui na América os corais têm vantagens, é correto? Da partitura, da sala para ensaio, as coisas assim. Mas não sabia antes de viajar para outros países. Bolívia, onde teve um aluno faz muitos anos, Itália e agora Brasil. E a coisa que me inspira é isso, que mesmo que vocês tenham que lutar para a oportunidade de ter auditions, ensaios, encontrar uma sala, ganhar dinheiro para viajar à Europa, como a Patrícia fez, vocês lutam para essas oportunidades e o sentido da música, que é uma... É uma coisa em vivo, realmente, é muito, muito forte com vocês. Eu acho que esta luta, esta dedicação, dá mais ênfase na maneira que vocês cantam, que aqui na América, algumas vezes, estamos um pouco aburridos. Ok, Eric, vamos fazer ensaio. Ok, você vai falar suas coisas, vamos tentar. Mas tem um pouco routine de tudo isso. Eu acho que o nível da música que
eu conheço em Brasil é muito alto. E também a linguagem da música lá é diferente que temos aqui, porque o espírito de ser brasileiro é muito vivente, muito joia, dança sempre, samba, e ficar com amigos, com família, e adoro esta qualidade que vocês têm. Em Bacareli, aos 2 anos atrás, quando eu esteve lá, os alunos cantavam com um nível de qualidade muito alto, graças a Simara, Edson, a Maíra, as professores que têm. Mas é no momento de apresentação que me inspira, é quase igual em Brasil, ou nos Estados Unidos, ou Bolívia, ou Hong Kong. Quando você vê nos olhos de seus alunos um spark, um luz que dá, porque estão cantando com todo o coração, e neste momento eles estão ligados não simplesmente com o resto do coro, mas com todo o grupo no teatro, e compartilham esta inspiração. E este é igual, eu acho, no mundo inteiro. E eu gostaria de saber o que vocês acham disso. É alguma coisa que vocês ensinam ou seus alunos nascem assim, com este espírito, este jeito? Que boa pergunta! O que vocês acham? Podem abrir, gente, podem responder. Eu acho que a motivação, os regentes se impulsionam, né? Todos os dias os ensaios, é lógico que os nossos alunos têm um amor pela música, mas a gente fica todo dia alimentando, né, esse amor, principalmente nessa fase, Dr. Stark, que é difícil conectar com os nossos alunos, né, Maíra? Muito complicado, muito difícil, até pela conexão mesmo. Mas eu acho que o dia a dia, a palavra certa é muita paixão pela música e muito trabalho. Não sei se os nossos amigos aqui concordam, mas é assim, Patrícia, fala um pouco aí, concorda com isso daí, que é a paixão pura que faz com que a gente coloque essa molecada, esses jovens para cantar? De 2 horas, eu falei pra caramba, e achei muito legal quando você, Silmara, comentou, porque eu concordo plenamente, é paixão. A gente acaba trazendo os nossos alunos para a nossa paixão, ou existe uma conexão de corações. Então, o que nos apaixona, apaixona os alunos também. Eu sei que eu não sei explicar esse brilho no olho que o Eric comentou, né? Mas eu entendo que é nessa hora que essa conexão faz a gente mexer fundos e fundos para conseguir que o nosso coral exista. E hoje nós estávamos tendo uma aula com o professor Lício Bruno, agora 14h, e ele estava falando para os alunos que os alunos têm que cantar de cor. O que seria a palavra de cor? É o coração mesmo. Se não estiver cantando com o coração, com a emoção, não sai música. Né? E esse brilho que a gente tenta tirar dos alunos todos os dias, porque esse brilho, que é o professor que eu acho que dá esse start para o aluno sentir essa paixão, né? E é o que nos motiva, eu acho que é a angústia nossa desse tempo remoto, né? Dessas aulas remotas. Eu estou muito angustiada de não poder estar dentro do instituto, trabalhando com os meus alunos, abraçando meus alunos, porque é muito complicado fazer música à distância, muito. Sim. Esse brilho, essa sinergia, né? Do longe é complicado para nós, brasileiros, como você falou, né? Que a gente tem essa
vivacidade na pele, no dia a dia. A gente quer se abraçar, né? A gente quer ver todos os alunos abraçar um por um, dar um beijo em um por um. E é engraçado que isso, no ambiente de formação, como é o Bacarelli, a Escola Municipal e todo mundo aqui que trabalha com aluno, a gente tem que alimentar isso diariamente. Mas, por exemplo, no Coral Paulistano, como é uma obrigatoriedade, né, a profissão de todo mundo, as pessoas elas vão, faz, canta. Eu não estou dizendo que isso é ruim, mas aí, assim, direto a Naomi falava nos ensaios, eu não tenho como eu não mencionar, como não falar da Naomi aqui, vocês me desculpem, mas eu tenho que falar. Ela falava assim, então, antes de começar, ela falava, bom, vamos lá, junta os corações. Juntaram os corações? Então, agora vamos. E é isso, né? E é isso que a gente está fazendo aqui também. Para mim, é essa a sensação. Eu acho que esta realidade significa que realmente não importa muito as notas na partitura, porque este papel não é a música. A música vem daqui. E as pessoas no teatro que assistem ao concerto vêm exatamente para ver esta mensagem dos cantores, que existe uma razão para a esperança, né? Existem coisas boas na vida, porque nas vidas normais são muito duros, muito duros e muito difíceis. Mas eu falo para meus alunos, quando vocês cantam um concerto, vocês estão falando a todo mundo que existe uma razão para ter esperança, para acreditar que o sol vai ver um dia novo. E este é um milagro, realmente, eu acho. E quando acontece com meus alunos, como sabe Maíra, algumas vezes eu paro o ensaio e nós falamos um pouco disso. E eu pergunto, como você pode descrever o que está acontecendo neste momento? Como vocês sentem com seu cérebro, com seu coração, com sua alma? Como pode introduzir este processo para seu amigo que não está cantando com nós? E esta é uma coisa mágica, eu acho. É muito legal. E assim são similares. E neste momento também eu já vejo esta conexão entre nós aqui na tela também, quando vocês estão falando. Obrigado por isso. Pessoal, vamos conversar, perguntar, meus alunos, que eu estou morrendo de saudade, quero ouvir a voz de vocês. A gente está aqui para bater papo, né? Eu queria dar essa introdução, que já é mais. A Lília está aqui, bem-vinda, Lília, não tinha te visto. Oi, Lília, tudo bem? Está desligado o seu microfone. Peraí, oi. Oi, boa noite a todos. Ô, Eric, eu não posso deixar de dar um mega parabéns pelo seu português. Ah, maravilhoso. Obrigado. Muito bacana. Obrigado. Tá excelente, perfeito, muito bom. Você me ajudou quando nós comemos jantar em Rio de Janeiro em fevereiro, né? Foi muito gostoso aquela noite, inesquecível. Foi muito prazerosa mesmo. Sim. O Rio de Janeiro já tem uma atmosfera boa, né? E a gente se encontrar e falar de música, de coral, foi uma noite incrível, muito gostosa mesmo. Do lado do bar do Tom Jobim e do Vinícius de Moraes, enfim, o Rio é demais. Era ótimo. Que bom te ver. Também. Eu vou apresentar a Lília para quem acho que a maioria conhece, mas a Lília é idealizadora e organizadora, diretora do Festival Gran Finale, que existe há vários anos aqui no Brasil, e que trouxe
para cá o maestro Henry Leck, que todos nós conhecemos ou ouvimos falar, que também foi um professor na Butler, colega de trabalho do Eric, e através dele eu fui para os Estados Unidos e conheci. Então, o Grafinale teve um papel, e tem, super importante de trazer esse pessoal e de fazer essas conexões. Então, que bom, Lília, que você veio. Bem-vinda. É, eu tenho muito orgulho desses reflexos todos que eu vejo, né, hoje em dia. Nunca imaginei lá em 96, quando eu conheci o Leque, que tudo isso ia acontecer, né? E eu quero aproveitar que a gente estava falando de material, né, de como os americanos têm acesso enorme material, né, Maíra? Você até já está sabendo. A gente está em fase de diagramação do livro do maestro Henry Leck aqui no Brasil, né? Ele vai ser publicado em português. Uau. Acho que vai ser uma grande ajuda para todos os regentes, né? Então, a gente ainda está finalizando a campanha de divulgação de pré-venda, né? E eu estou super animada com isso num momento assim tão difícil que a gente está vivendo, uma notícia boa para todo mundo da nossa área, né? E, enfim, é isso. Ah, que bom. Que bom. Falando um pouquinho do maestro Henry Leck, Dr. Stark, como que está o ICC Choir agora com a aposentadoria do maestro? Joshua Pad que está no lugar dele? Como que está? Ah, muito bem, muito bem. Como eu acho que vocês sabem, Josh é muito excelente. Ele também era aluno em Butler faz muitos anos para bacharelato e também para mestrado com nós. E nós trabalhamos juntos várias vezes nos anos passados e o nível ainda é muito, muito alto. Ruth Dwyer ainda está trabalhando lá. E eu sei que Ruth viajava para Brasil no ano passado, né? Para o Festival de Lília, né? Sim. Bom. Que bom. Foi muito bacana. Sim. E eles ainda estão crescendo. Tem miles de crianças cantando no ICC. Mas eles trocaram tudo para online. No março e seu ano normal fechou faz duas semanas, eu acho, e agora está no verão para renovar e preparar para o ano que vem. E Josh me diz que eles vão continuar online, ele acha, neste momento, até que podemos voltar para ensaiar corretamente. Mas eles teve ensaios no meu prédio em Butler às 4 da tarde cada dia. Entram milhões de crianças. No prédio, e eu gosto de ouvir as warm-ups que eles falam, cantam, e tudo isso. A música é muito linda. Mas precisa continuar o Creating Artistry. Precisa continuar. Não parem de fazer, que para nós foi um divisor de águas. Eu vou escrever um e-mail para Josh quando terminarmos hoje para fazer planos para renovar e fazer de novo. Isso mesmo. E queria dizer que esses warm-ups nós fazemos todos os dias no Bacarelli, das 8 da manhã às 5 da tarde. Todos eles. Todos. São famosos no mundo inteiro, eu acho. E eficientes, não famosos. Eficientes, né, Maíra? Dr. Stark, nós temos aqui, não vou colocar ela na fogueira, mas vou mencionar a Débora Rossi, ela também trabalha com coro de universidade. Muito Débora, bom. Como é que vocês estão agora, nesse momento? O que vocês estão fazendo? É uma situação bem complicada, né? Desde metade de março, a faculdade já, antes mesmo da decretação da quarentena, a faculdade já tinha suspendido as aulas. O trabalho feito dentro da faculdade nas aulas de canto coral foi, na medida do possível, todo virtual durante esses períodos. Nós continuamos, a faculdade não parou, é a Faculdade Santa Marcelina, a gente não parou as atividades, estamos encerrando o semestre agora e já tendo reuniões sobre a volta, uma possível volta.
com todas as condições. Perdão, cachorros. Ah, que bom. Com todas as condições. Tudo bem. Que bom que eu não sou unicamente com cachorro, barulho da cachorro. Desculpa, mas eles são os meus maiores companheiros nessa quarentena, né? Com certeza são. Então, já estamos tendo reuniões para possível volta em agosto, mas com muitas restrições, principalmente dentro da área de música. A faculdade não tem só música, tem um curso de medicina também. E muitas restrições, né, de todo o aparato possível de segurança para a gente ter disponibilização, medição de temperatura, máscara, escudos, protetores, né, uma sala de confinamento, a entrada de cada um, tudo isso já está sendo organizado. Mas, efetivamente, algumas disciplinas, a gente, como as aulas de canto coral, onde eu tenho uma sala com 50 alunos, não vão poder acontecer. Nesse formato, nesse momento, não vão poder acontecer. E eu acho que é o momento da gente se reinventar, efetivamente, né? Tentar criar outras possibilidades dentro da função da disciplina de canto coral numa faculdade de música que possam ser feitas de outra forma. Porque nesse espaço curto de tempo, a gente não vai conseguir fazer. Infelizmente, eu não vejo possibilidade. Mas é isso. Débora, me fala um pouco. Normalmente, o coral da universidade dá apresentações, concertos durante o semestre, sim? Perdão. Dr. Eric, não é o meu coro, especificamente, é um coro vinculado ao curso de música. É diferente, por exemplo, do que temos aqui com o coral da USP, o coral USP, que é vinculado a uma universidade, mas é um organismo separado. Okay. Né? Tem pessoas da comunidade. Não, esse Entendi. Coro que eu estou comentando agora é um coro de alunos, de estudantes de música, que faz eventualmente concertos, mas não é uma quantidade muito grande, é mais a função da disciplina mesmo dentro da grade curricular do curso, especificamente. Mas os concertos, então, agora vão ser virtuais. Não Sim. tem muita alternativa. Sim, é isso. Obrigado. Obrigado. Obrigada. Eu queria fazer uma pergunta para os alunos, já que eles estão aqui, porque esse horário, Dr. Stark, é o horário da minha aula, que nós estamos... Bom. Então, eles estão em aula, teoricamente. Sim, nós vamos dar notas depois para cada um. Isso. Né? Eu queria que vocês falassem, claro que eu já sei, espero que eu saiba a resposta, mas o que vocês estão sentindo falta? Ontem a Gisele me mandou uma mensagem dizendo que foi ao Bacarelli ajudar na distribuição das cestas básicas e que deu um aperto no coração de ver o prédio. Eu quero saber se vocês estão sentindo mais faltas de solfejar uma música a 8 vozes ou vocês estão sentindo mais faltas dos nossos 20 minutos de conversa antes dos ensaios. Queria que vocês falassem. É importante para nós, como regentes, para a gente saber, assim... Pode falar. Paulistano também, mas paulistano eu vejo aqui, a Lili, agora que eu a vi aqui, mas eu queria que vocês, alunos, falassem. Para a gente é importante. Então, Sora, aqui é a Gabriela, né? Ontem eu tava vendo um vídeo do coral de 2018, né? Que a gente cantou, que tinha um Watch lá na roda no meio e o Lucas fez uma coreografia incrível, né? E aí ficou muito engraçado. Aí eu fiquei com saudade disso, né? Da gente performar junto e dar risada ao mesmo tempo. Porque a gente faz, só que a gente não percebe quão bom que tá, né? Aí quando eu assisti, eu falei, nossa, meu, era tão legal, tão bom, que saudade, né? E aí eu fiquei pensando que eu queria muito que isso voltasse, né? Deu um aperto no coração, mas a gente vai seguindo como pode, né? É isso. Como a gente não valorizava, porque a gente não pensava que isso ia acontecer, né? Mas com... É. Ai, obrigada, Gabi. Obrigada. Imagina. Dr. Stark, entendeu? Ela falou muito rápido, não?
É um pouco rápido para mim, desculpa. Ai, desculpe. Não, tá bem. Mas ela disse basicamente que sente falta de estarmos juntos, que Sim. quando estávamos juntos a gente não pensava como isso era bom, mas que agora faz muita falta. Ah, é verdade. Eu tenho sonhos frequentemente de ensaios agora e eu sei que quando o momento chegar, eu vou chorar muito. E talvez todos os alunos também. Legal. Mais alunos? Gisele, Lucas? Só oi. Pode? Boa noite. Oi. Estou com muita saudade. Eu acho que a música é exatamente o que nós conversamos agora, né? É sobre vários corações conectados, né? Eu acho que é diferente quando você estuda sozinho na sua casa, a gente tenta manter uma rotina, a gente faz uma aula aqui, mas é diferente de quando você canta com o seu parceiro do seu lado, né? Você canta, a gente é a mesma afinação, é o mesmo feeling, né? A professora que se conecta com a gente, ela pode falar da casa dela. Ah, o ritmo é assim, a gente faz, mas é diferente quando ela tá na aula, quando ela explica. Algumas dúvidas nós temos e não conseguimos resolver sozinho, né? Nós necessitamos da orientação das nossas professoras, né? Porque elas são o carro-chefe, né? Elas que nos orientam, nos guiam, nos dão toda a luz. Então, eu acho que o que está sendo mais difícil é não fazer música com os corações que são muito parecidos com os nossos. E também o processo de... Que não é uma coisa só técnica, né? Não é só um papel, como a gente estava falando. É um papel muito importante que a gente tem como regente, com os nossos colegas e com a conexão com o nosso regente, com a nossa professora, é de acessar uma coisa juntos, descobrirmos juntos coisas, emoções que nos fazem ser iguais, mesmo que só por um momento, durante 5 minutos em uma música. Então, isso é o que faz a maior falta. E eu acho que essas emoções, elas só podem ser acessadas se nós estivermos juntos. Porque é esse calor, é essa emoção que a gente que faz atingir aquele lugarzinho do coração. Sem a presença dessas pessoas, essas emoções estão aqui, mas elas não conseguem aflorar, porque não é uma coisa individual, né? É uma coisa coletiva. Ah, muito, muito bem, Lucas e Gisele. Obrigado por isso. Eu acho que o que vocês falaram de coração, da emoção, é uma coisa de espírito, é correto em português? Nossos espíritos. E eu não conheço nenhuma outra maneira, além de ficar em coral, que mostra os espíritos de um grupo de pessoas mais. E é óbvio que vocês têm em seu coro Bacarelli, Coral Paulistano e todos os grupos aqui em Butler também. E esta é a fundação, né, de tudo isso. E não importa se as pessoas num coral têm muito em comum ou são muito diferentes. Quando cantam juntos, estão compartilhando seu espírito e este faz uma cadeia muito, muito forte e muito especial. Muito especial. E vocês são muito inteligentes ter este conhecimento agora em suas vidas. Parabéns. E, Dr. Stark, eu queria compartilhar com os meus amigos e com você também. Eu acho que todos nós, quando voltarmos presencialmente, nós vamos estar muito mudados. O nosso coro, a valorização nossa como professor e os nossos alunos em relação ao canto coral. Porque eu acho que a vontade de estar junto está tão grande
que não vai ter momento mais delicioso que estar todo mundo cantando. Então, não sei se vocês que estão aqui conosco acham que isso vai acontecer, uma diferença, nós vamos voltar diferentes, nossos alunos vão voltar diferentes. Uhum. Essa minha ânsia em voltar presencialmente, porque eu acho que tudo, acho, não tenho certeza, tudo vai estar muito diferente daqui para frente. Eu fiquei meio emotiva de ouvir essa declaração dos meus alunos. Nossa, vocês fazem uma falta na minha vida. Então, por isso, Maíra, porque eu acho que essa ausência vai fazer com que tudo volte muito diferente. É, para nós do teatro vai voltar completamente diferente, né? Porque a gente já teve uma mudança totalmente inesperada. Pessoal, vou abrir para perguntas, considerações. Eu já falei demais. Podem perguntar que o Dr. Stark vai responder em português perfeito. Nossa. Socorro. Jesus amado. Tem alguma? Meu carregador. O meu? Não, aquele do Leandro. Arlindo, você está com o áudio aberto. Oh, obrigado. Patrícia, você que a gente conversa tanto, eu sempre acho que você tem tantas coisas legais para dizer. Nos deu uma palavra de sabedoria também, aí eu já estou muito emotiva, agora não estou conseguindo mais. Olha, primeira palavra de sabedoria, a gente tem que aprender a segurar a emoção, que nem a gente aprende na hora que a gente está regendo ou que está ensaiando e quer chorar, porque senão fica todo mundo chorando. Não foi só você que estava emotiva, não é não, Eric? Você ficou emotiva, eu já estava vendo os beicinhos aqui nos quadrinhos também. Eu sinto que você falou dessa modificação. Na verdade, todos estaremos muito modificados. E todos estamos passando por um profundo processo de modificação. Algumas pessoas estão negando o que está acontecendo, e com isso talvez pareçam distanciadas desse processo, porque estão querendo pensar o coral como ele era. Eu acabei de falar isso numa live, né? Acho que o hoje, Eric, se você não entender, sinaliza, tá bom? Eu também, assim como Lília, estou muito impressionada com o seu português. Obrigado, amiga. Conversei com você outro dia e você não falava nada de português. E agora, maravilhoso. Se você tiver alguma dúvida, se você não acompanhar, eu repito, tá bom? Então, o que eu percebo é que o hoje está muito forte. Muito forte. A gente não pode, nesse momento, olhar para trás, porque não é o que a gente está vivendo. Não vamos fazer coro presencial tão cedo, e no Brasil não fizemos o dever de casa. A gente está querendo flexibilizar como se fôssemos Europa, né? Mas eles estão num outro momento, não é o nosso momento. E o que acontece é que, se a gente olhar muito para frente, como vai ser, como será voltar, como a gente vai se enchendo de ansiedades, a ansiedade do retorno, né? E se a gente olha muito para trás, a gente fica se enchendo de depressão, de tudo que o coronavírus nos roubou. Eu acho que eu posso falar assim, e vocês vão me compreender, porque se são apaixonados quanto eu, é como eu estou sentindo. Eu estou muito magoada com esse coronavírus, muito. Ele, de uma hora para outra, ele roubou a minha maior paixão, que é trabalhar com coral juvenil. Eu posso fazer um coro virtual, eu posso escrever meu livro que eu estou escrevendo sobre coral, mas eu não posso fazer o que eu mais amo,
que é ensaiar, é estar presencialmente com o meu coro numa sala, perdigoso para tudo que é lado, e aquela química deliciosa, humana, né? Que é ver o brilho no olhar, é ver o timbre acontecendo e ver a construção do som. Porque eu acho que é isso que nós, que a gente fazemos, a gente imagina um som. E é lindo quando o coro responde, é lindo quando o coro nos devolve esse som, né? E isso, momentaneamente, está impraticável. Então, eu acho que, assim, se eu posso ter alguma alegria nessa história toda, é de me conectar com o universo, aceitar a mudança, aceitar essa mudança interna, essa mudança aqui também, né? Montanha Fuji. Isso, botei hoje no Facebook, né? Essa. Patrícia Fuji. E quero chegar na Patrícia Blade Runner. Travou para vocês? Travei, ou não? Como diz a Patrícia, deu soluço, Patrícia. Deu soluço. Uh-huh. A minha internet está funcionando com soluços e eu não consigo trazer a pessoa aqui dentro de casa para consertar. Mas, então, eu acho que o momento agora, para mim, fala muito mais a Patrícia educadora do que a Patrícia musicista, do que a Patrícia regente, né? Eu falo assim, eu não tenho um coral, eu tenho 31 indivíduos. Na verdade, somos 35 juntando com a equipe e a gente tem que estar nessa conexão de 35 corações. Uhum. Né? Não é mais um som que eu estou perseguindo. Agora eu estou perseguindo essa trama, que é o que me salva, né? Que é, ainda assim, mesmo com a música fora do foco, mas é ainda a essência do canto coral, porque o Eric falou isso muito bem, né? A essência do canto coral são pessoas se conectando, corações se conectando. E isso, uhum, se mantém. Só o som é que nesse momento não acontece, mas isso se mantém. Estou querendo ficar resignada, viu, Maíra? Estou querendo acreditar que é assim que a coisa... falam a minha língua, né? Ouvi o Eric, que eu conheci lá na Butler, né? E saber que ele está vivendo esse mesmo processo com a gente, poder trocar experiências com a gente, é muito bom. E acho que isso é um benefício, que é uma coisa que a pandemia está trazendo. A possibilidade do encontro, que é ele que vai nos salvar. Pronto, já falei muito. Eu acho que algumas vezes, quando estamos sobrevivendo essa pandemia e a vida cotidiana, dia a dia, é fácil, em algum sentido, esquecer que estamos no meio de uma crise mundial como nunca vimos nenhuma. E vamos ter um processo de healing. Qual é essa, Maíra? De curar depois. E eu acho que temos uma oportunidade com os corais e os cantores, nossos alunos, nossos cantores, mostrar o padrão de viver juntos numa maneira que não vivimos antes, que todos somos dependentes um para outro e todos estamos conectados, ligados. E eu acho que o mundo precisa aprender esta coisa que já sabemos os corais do mundo.
E temos a oportunidade, quando voltamos de novo e temos concertos, para dar este exemplo para o mundo ver que significa que é importante não ser individual, mas ser parte de uma família inteira. Nós somos irmãos e irmãs e estamos juntos todos. E vamos ter uma oportunidade muito importante para ensinar ao resto do mundo, eu acho. E talvez pode ser uma coisa boa que podemos viver um pouco melhor que antes, um pouco mais ligado, um pouco mais com compaixão e comunicação entre nós. Espero que sim, espero que sim. Eu vou fazer a pergunta da Suelen. Suelen, não quer perguntar? Você mesmo? Oi, está me ouvindo? Sim. Oi, Suelen. Oi. Gostaria de saber a opinião do Dr. Stark sobre os coros virtuais que estão surgindo e sobre essa demanda de trabalho que a gente... Que apareceu para a gente, se alguns são favoráveis, outros não. Alguns dizem que isso é coral, outros dizem que não é coral. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso. Sim, obrigado. É boa pergunta, Suelen. Eu adoro ver estes vídeos que temos em Facebook e a todas partes. Nós vamos fazer com meu coro sinfônico, mas eu não tenho nada de experiência com computer para fazer edição. E então, vamos mandar para um profissional e pagar dinheiro para ele montar para nós, porque a vida é muito, muito curta e não tenho tempo para fazer e aprender tudo isso. Para alguns é muito fácil, mas é mais fácil, mas precisa muito tempo para fazer estas edições, né? Muitas horas, 30, 40 horas, depende do número de pessoas. E eu acho que é uma boa maneira para estender o alcance do coral para o mundo nesta época. E talvez depois desta época também. Eu acho que a presença virtual vai ser importante neste momento ao futuro, sempre. E meu coral tem que ter vídeos no website para o futuro, para os que não podem assistir aos concertos. E o Virtual Choir pode ser parte disso. Mas uma coisa também precisamos entender, que a experiência de cantar com seus amigos, colegas em um coral é muito diferente que cantar sozinho na casa. E especialmente para os alunos menores, para os jovens, eles podem ter um pouco medo de fazer esta gravação na sua casa, sem apoio de seu amigo, sem o diretor lá. Pode sentir pressão psicologicamente, que não é boa em este aluno. Então, quando abordamos este processo com alunos, temos que ter paciência e temos que dar muita ajuda se alguém precisa. Ah, se você tem alguma dúvida, me liga e vamos gravar juntos. Ou eu posso contestar suas perguntas, algumas coisas assim. E também, aqui na América, para alguns, existe uma mensagem de nível socioeconômico da casa. Quando estou na escola, você não sabe nada da minha casa, mas se estou gravando, estou mostrando onde moro. E se eu tenho alunos que moram em uma situação com pais que não são boas ou
numa casa que ela não gosta, este também pode dar uma pressão psicológica contra o aluno. E nós temos que pensar nessas coisas. Ah, se você quer usar este fundo em seu vídeo, aqui eu vou passar para você. Não precisamos ver na casa nada. E temos que dar apoio de não dar mais pressão neste momento da crise, porque todos estamos já um pouco assim, de todas formas. Mas eu acho ver os corais, vocês já sabem que Eric Whittaker já fez sua sexta coisa virtual, talvez vocês cantavam com isso, alguns cantores do meu coral fizeram esse também. É a boa maneira de estar conectado, eu acho, nesta situação. Eu você tenho já uma fez, pergunta. Suelen, você já fez alguma virtual choir com seu grupo? Doutor Stack, eu não fiz porque os meus alunos, eu trabalho em uma escola pública no Brasil. Uh-huh. E meus alunos, eles moram em periferia, em bairros muito pobres. Sim, e sim. Muitos não têm acesso à não internet. Tem acesso. Sim, isso. Então, eu possivelmente não vou fazer esse trabalho, mas eu sou bem curiosa quanto a isso, e eu vejo que as opiniões estão divididas aqui no Brasil em relação a fazer ou não fazer, por isso da minha pergunta, mas infelizmente não consegui fazer ainda. Exatamente igual aqui nos Estados Unidos. Temos pessoas que adoram fazer a virtual choir e por que não vocês fazem? Blá, blá, blá. E outra pessoa que, não posso, não sei nada disso, não posso fazer. E muitas opiniões são muito diferenciadas, mesmo no Brasil, eu acho. Interessante, né? Então, a minha pergunta é justamente sobre o coro virtual. Como que você vê a situação do coro virtual, muitas vezes, estar nas mãos do editor de áudio e yes. não do regente? Exactly. Né? Até que ponto estamos começando uma grande produção de corais fake, ou que não tem exatamente o som que a gente gostaria, ou pior, de nós estarmos devolvendo para o cantor uma percepção errada do uhum. coro que ele realmente Exato. Participa. Sim. E também, Patrícia, uma coisa falta de coro virtual, que é a coisa mais amada para mim é o momento da inspiração quando você está no grupo, de espontaneidade. Isso, porque, como vocês já sabem, tem que dar o ritmo exato para coral virtual, e não pode mudar nada, né? Porque não vai funcionar. E este, para mim, este não é realmente música. Este é alguma coisa mecânico, como um coro de campanas ou algo assim. É diferente. Então, é uma limitação. E neste momento, não podemos sobrepassar este. Mas eu acho que neste momento alguns técnicos estão escrevendo um aplicativo novo que vai jogar fora esta situação de devagar, de lag time. Em 3 meses ou 6 meses, não sei, vamos ter algumas opções de cantar juntos no momento, em vivo, quase em vivo. Vai melhorar, estou certo disso. E precisamos, porque o coral virtual que experienciamos agora não é realmente um coral, é diferente coisa. Boa, boa,
comentário. Mas a gente segue fazendo, né? Eu, por exemplo, agora estou no Paulistano produzindo um vídeo. Inclusive, já aviso para vocês, já vou fazer a propaganda que a ideia do nosso coro virtual vai chamar Coral Paulistano do Brasil. Nós vamos disponibilizar material para vocês estudarem a música em casa e depois enviarem participarem. Este é Adriano, Patrícia. Oi, Drico. Maíra. Oi, Sim, Adriano. Lilia. Tudo bom, Adriano? Oh, Lilia. Olá, Lilia. Tudo bom? Onde está Samira? Aqui. Samira não está, eu acho. Oh, acho que não. Não. Oh, bom ver vocês. Tudo de bom? Tudo de bom, Adriano. Beijo, Drico. Obrigado, beijo. Eu estava fazendo a propaganda, então aguardem que o mês que vem vocês vão poder cantar junto com o Coral Paulistano num coro virtual e participar desse grande coro. Aí vou pedir para vocês divulgarem para os amigos que a gente vai fazer a... Ah, não vou falar qual é a peça para fazer surpresa, mas a gente está preparando um material... Olha eu fazendo propaganda, Dr. Stark, no meio da sua live estou falando do trabalho, mas é porque como são todos cantores e regentes... É que bom! A gente vai mandar as vozes gravadas do Paulistano, todas as combinações. Se você é contralto, você vai receber a combinação soprano, tenor e baixo, para você cantar junto na sua casa com o Coral Paulistano. Legal! Eu adorei! Tem mais perguntas? Acho que estamos próximos de encerrar, Silmara. Eu acho que a Vasti queria falar alguma coisa, Vasti, que eu vi você levantando a mão. Bom? A gente não te ouve. Não está dando para ouvir. Não está dando para ouvir. Não. Tenta falar. Conseguiu ou não? Deu? Deu. Ah, então tá bom. Essa tecnologia destrói a gente, né? Nossa, eu fiquei feliz de ver tanta gente conhecida aqui na live, de reencontrar o Dr. Eric. Muito tempo atrás estivemos lá em Indianápolis. E, enfim, essas experiências com o coro virtual têm me salvado, apesar do trabalhão que dá, tem permitido que eu não surte na pandemia. Então, eu tenho entrado de cabeça com praticamente todos os grupos. Então, é muito trabalho. Eu tenho a sorte de ter meu marido em casa que gosta de mexer com a internet e ele que tem feito as edições. Porque o que a Patrícia falou, como é que você permite que alguém faça a edição do áudio do seu coro? Eu fico agoniada com isso, porque daí eu fico junto e a gente faz junto para ter o som mais parecido possível com o real, né? O que eu queria perguntar é o seguinte, e até comentar. Comigo tem acontecido o seguinte, alguns coralistas, infelizmente, por não ter os equipamentos de internet, estão desistindo dos ensaios. Em compensação, estão chegando outros. Eu já fiz vários testes vocais pelo WhatsApp com pessoas interessadas em participar desse momento novo, né? Uhum. Então, eu queria saber como é que se isso tem acontecido com vocês também. Ou não, e como que tem sido esses testes, esse conhecimento da pessoa, ou pelo Zoom, ou pelo WhatsApp, tudo mais. Ah, que boa ideia. Estamos agora em férias, então não temos ensaios normais, mas o outro dia, na terça, cada semana temos um Zoom meeting com o coro sinfônico para falar juntos, para jogar Trivia Pursuit, mas esta semana eu quis cantar um pouco com eles. Então, eu pedi que todos eles desligam seus microfones e fez alguns warm-ups no piano e eles cantavam na casa. Mas eu pedi que cada de meu coral convidou a outro na sua casa própria para cantar ao lado de você.
Não importa se ele pode cantar ou não, mas cantar juntos e ter uma mescla de vozes é importante, eu acho. Então, eles fizeram isso um pouco, era boa. E também, em algumas partes do warm-up, eu perguntei, por exemplo, Vasi, você pode ser o leader voice para nós? Liga seu microfone para que todo o grupo possa ouvir sua voz cantando e não somente eu tocando o piano. E depois, a próxima vez, eu perguntei, Jonatas, você pode ser o voz leader para nós? Eu acho importante que eles escutem quando cantam para ter esta experiência de cantar juntos. Mas vamos ter em julho as audições para as pessoas novas que querem entrar no coral. E vamos ver se esta situação vai produzir mais pessoas ou diferentes pessoas, como você falou. Que boa pergunta. Muito obrigado. Obrigada pela resposta. Não. E aí, Sil? Estamos em... Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Deixamos em aberto. Se não... Eu tenho uma pergunta para vocês. Eu gostaria de tirar uma foto da tela. Nós também. Com as caras lindas. Me permite? Claro. Claro. Okay. Eu vou tirar duas vezes para todo o grupo, ok? Aqui é primeiro, se você quer fazer make a wave. 1, 2, 3, good. Oh, que lindos. E agora outro grupo. Ok, 1, 2, 3. Como eu vou saber? Muito bem. Sorri nas duas. Ótimo, obrigado. Obrigada, Dr. Stark. Foi o maior prazer tê-lo aqui conosco. E logo, logo no Brasil para um curso, né, Maíra? Isso, é, pessoal. Isso, o Bacarelli estará de portas abertas para você. Obrigado. Com o coral avançado para você trabalhar junto, né? E vamos, vamos falar antes de que eu viajar lá. Se vocês precisam de algumas coisas, eu posso pedir de Josh Petty, se ele tem... partituras na biblioteca que não usam, podemos trazer para o Brasil, para vocês ou para outros corais. Eu sei que é muito difícil ter essas coisas e podemos ajudar um pouco, eu acho. E não esquece de falar do Creating. Creating Arts. Vou mandar um e-mail agora. Isso, ok. Obrigado, Dr. Stark. Passo também para a Maíra para falar... O tchau final aí, Jonas, mas muito obrigada. Isso. Jonas tem uma queria... pergunta. Ô, Maíra e Dr. Stark, como a gente está vivendo esse tempo virtual, não é? Então, eu gostaria de saber uma pergunta, desculpe a minha ignorância, mas, então, por exemplo, eu poderia até participar, por exemplo, de um coral... que está aí na sua faculdade, por exemplo, virtualmente? Essa é a minha pergunta. Entendeu, Dr. Stark? Desculpa, não. Poder ajudar. É virtual, coral virtual. Participar de uma atividade coral, por exemplo, na universidade que ele trabalha, Jonas, é isso? É, por exemplo, ele falou que vai abrir testes... em agosto, vamos supor, eu poderia participar disso e talvez participar de um coral virtual, assim, como um experimento, entende? Porque esse é um momento novo para a gente, né? Sim, sim. Ele quer participar em um coral virtual. Eu, como cantor do coral paulistano, em São Paulo, se eu posso participar de um coral de outra... Uhum. Com certeza, excelente. Nós gostaríamos muito de ter você em nosso projeto. Talvez Maíra pode passar a direção do e-mail para mim
E eu posso mandar para você as instruções. Vamos começar na semana que vem ou duas semanas que vem, eu acho. E vamos ter dois ou três projetos disso. Mas seria um prazer ter você conosco. É uma, obrigado. Uma coral virtual internacional. Claro, claro. Que chique, sim. Também quero. Muito bem. Muito bem. É o povo animado muito, já. Eu fico muito feliz. É, gostaria mesmo, não é, é por estar nessa reunião, mas já que há essa oportunidade, é uma experiência nova para mim. Para mim seria uma coisa muito, muito gratificante. Entende? É muito interessante. Eu acho ver os diferentes partes juntos é muito interessante. E é um pouco parecido quando você faz uma gravação em um CD, por exemplo. Sim. Eu sempre aprendo muito de meu coral quando estou ao lado do editor no estúdio, porque estou escutando muito forte a cada coisa pequena, que nunca posso pensar nisso no momento do concerto. Então, fazer uma gravação profissional e aprender muito de alcançar mais alto o nível de cantar no coral. Eu acho que este processo é também um pouco assim. Muito interessante. Eu já participei de gravações de discos, de CD, de estúdios, né? Eu não sou uma pessoa assim leiga nessa parte. Mas essa parte de virtual realmente é uma experiência bem nova para mim. Uma coisa bem, bem inusitada, quer dizer, nunca imaginei que isso fosse acontecer, não é? Falamos em inglês, it's a new frontier, uma fronteira nova. Exato. Muito bem, Jonas, obrigado. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Obrigado pela palestra, obrigado por poder participar. Obrigado. Obrigado. Bom, gente, a gente agradece, né, em nome do Instituto Bacarelli, meu, da Silmara. Essa frase, a frase brega que sempre acaba os encontros, é bom a gente saber que a gente não está sozinho, mas ela é tão real, porque eu estou tão mais animada agora que eu vi vocês e que eu conversei com o Dr. Stark, mas vocês são tão queridos, os alunos, os colegas... É isso, vamos continuar essas conversas, né, necessárias. Obrigada por terem participado. Eric, muito obrigada. Ótimo. Eu gostaria de ficar com vocês outra vez, de novo, alguma vez, para falar mais. Vamos. Obrigada, você é uma inspiração, professor, amigo e... uma pessoa que nos ensina e me ensina diariamente. Obrigada por essa troca, viu? Vou deixar para você dar o tchau final. Ok, muito obrigado. Tchau, tchau, amigos. Tchau. Tchau. Vamos todo mundo abrir o áudio aí para falar tchau para o Eric. Tchau. Boa noite para todo mundo, pessoal. Tchau. Obrigada. Tchau, Maíra. Tchau. Tchau, Dr. Eric. Obrigada. Meus alunos. Tchau, gente. Tchau. Beijo. Meus... tchau, Sora. Tchau, que saudade. Tchau, Sora. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, Lucas. Tchau, Gisele. Ô, Sil, você ficar uns minutinhos? Fico. Tá. Tchau, Maíra. Tchau, Dr. Stark. Beijinhos. Tchau, tchau. Beijo.